gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje vim cá mostrar uma receitinha super fácil de pão. Mas antes disso, gente, queria pedir para quem não é inscrito aí no canal, gente, se inscreva no canal, dá aquela força, deixa o seu like, ativa o sininho, comente bastante e compartilhe, tá bom? Agora sim, bora para nossa receitinha de hoje. Hoje na nossa receitinha eu vou estar utilizando aqui, ó, 2 xícaras de farinha de trigo. E 2 xícaras de fubá, que é um pãozinho de fubá. E também vou estar acrescentando 2 pacotinhos de fermento. Deixa eu cortá-los. Aí eu vou acrescentar esses 2 pacotinhos de fermento. Ainda tá leve misturado aqui, né, nossa? Colocar uma pitada de sal. E agora a gente vai colocar também um pouquinho de açúcar, peraí. Aí eu vou estar utilizando 1/3 xícara de açúcar. E misturando também. Aí agora a gente vai estar colocando aqui 1/3 xícara de óleo também. E vamos misturar. Agora eu tô mornando uma água ali, que eu vou jogar aqui também. E acrescentar os ovos. E agora, gente, eu vou colocar 1 xícara de água morna e vou misturar. Pra gente acrescentar os ovos ou mais um pouquinho de água se for o caso, se precisar. Agora eu vou colocar os ovos. Vou colocar 2 ovos. E vamos misturar bem. Agora sovar bem essa massinha. Aí, gente, ó, eu vou jogando um pouquinho de farinha, só polvilhando mesmo e amassando pra desgrudar na mão, né? E pra chegar no pontinho que a gente quer. Meu riso, joguei um pouquinho, já tá quase no ponto pra deixar crescer. Então, só você sovar bem, pra ela ficar mais lisa. E se não grudar mais na mão, tá no pontinho certo. Aí, gente, ó, tem que ficar essa massinha assim. E agora a gente vai deixar ela crescer, tá vendo? Não tá grudando mais na mão, ó. E tá bem maleável. Meu pãozinho dobrou de tamanho. Agora eu vou pegar uma tábua aqui, né? A gente vai amassar de novo e fazer os nossos pães agora. E deixar crescer novamente pra gente poder levar pra assar. Aí aqui, ó, joga um pouquinho de farinha e a gente vai
fazer os pãezinhos. Aí você faz os pãezinhos do jeito que vocês quiserem. Eu vou fazer tipo uma bolinha que é mais rápido, faça. E eu gosto mais dele desse jeito aqui assim. Aí você faz uma bolinha bem feitinha. Gente, ó, acabei de tirar do forno, tá bem quentinho, assadinho. Vou tirar um aqui pra vocês verem que ele fica, esses pãezinhos. Não posso passar a faca, né? Pra ajudar a tirar, que tá quente. Olha só. Como fica esse pãozinho. Vai bem fofinho.